scared. Chega aí, vamos começar todo mundo o vídeo só junto aqui. Galera, estamos todo mundo aqui, no meio da piscina do orfanato. O Léo tá se recuperando. E aí? Só lembrando que sai vídeo no canal de todo mundo, inclusive a visão do Léo, se vocês não viram ontem, mas assiste lá. Todo mundo aqui assistiu a visão do Léo, a gente viu o vídeo dele antes de começar esse. Uhum. Mano, foi estranho demais, tinha umas vozes no vídeo dele. Foi estranho. Só por isso que eu tenho pra dizer. Mano. Sério, deixa seu like. A gente vai lá em cima pra ver. Mano, o que é aquele jardim lá? A gente tem que vir lá, mano, pra ver o que é. É, mano, que ali a gente nunca foi, mano. Ali é muito. Essa lanterna tá acabando a bateria também, senão tá me iluminando pra caramba. Tem alguma tomada aqui? Brincadeira, vamos lá. É, a gente tem um barulho aqui, ó, na água também. Ai, tô cansado. Ai, que susto, velho! Eu tenho medo de sapo, eu vi um girinão aqui. Tô melhor. Tá melhor? Uhum. Pelo amor de Deus, que susto. Me bem tentou, viado. Foi mal, mano. É. Não era a intenção. Eu senti um arrepio bem ali. Sério, o Matheus, desceu? Mano, sério? Caraca, mano. Esses bagulhos só acontecem aqui, mano. Sério? Olha essa água. Nada, mano. Que susto com o sapoto, mano. Perereca, bonitinho. Perereca ali? É. Oi, eu vi o sapótobus aqui do mundo. Sapótobus. Você tá em choque. Possuído essa porra. Ih, rapaz, a câmera desfocou aqui. Aí. Cadê o mano G? Perereca possuída. Olha, filma lá em cima. O que tem lá? Olha lá em cima. Ai, caraca. Brincar não, mano. Não fui eu, tô aqui. Esse sapo aí é do demônio. Olha aqui. Brendon. De novo esse nome aqui, olha aqui. Ah, é verdade, mano. Olha lá, mais um nome. Bizarrão, velho. Mano, esses nomes aí tá estranho. Matou a perereca. Na moral, tio. Alguma coisa puxou do que veio dali de dentro, puxaram mano. Puxaram alguma coisa aqui de dentro, mano. Veio dali de dentro. Mano, cadê os tapinhos? Legal vir de dia pra vocês verem essa água aqui, galera. Pode. Olha, tem uma arzão aqui. Cris? Uma arzão aqui. Pois é. Cris? Cris? Que? Cris? Gasou mesmo? Suave? Não assustar não, mano. Doido. Vamos lá em cima, mano. Dar uma última olhada lá e vamos vazar, mano. Vambora, que já tá muito tarde já, mano. Olha só, passou pra mim. Vamos aí. Tá muito fraco. Cuidado aí, Léo. Todo mundo agora. Galera, só lembrando, vídeo de orfanato todos mano, os dias. Mano, tá muito escuro. Todos os dias. Tá muito escuro. Né, a gente deu uma pausa na série aí na semana passada, mas agora a gente voltou com tudo. Vídeo todos os dias aí do orfanato, mano. Tá muito escuro isso aqui, mano. Demais, velho. Tá muito escuro. Tem que aumentar na edição. Cuidado aí. É que acabou a. Acabou as lanternas, né, mano? É, mano. Todas as lanternas acabaram a bateria, gente? Tá muito fraco. Essa aqui tá fraquinha também, nem. Que foi, Léo? Ah, tô tossindo, calma. Deve ser o cheiro, mano. Caraca, tem uns troncos, barra de ferro aqui, galera. Nossa, é muito zoado. Mano, esse lugar aqui é bizarro. Esse lugar aqui é bizarro. Oxi. Oi! Ô! Ô, doente! Oi, que... Caralho, que doente! Oi! Ei, vai atrás, corre. Vamos atrás, não deixa ele fugir não. Lembra da última vez, mano. Bora! Não, mano, não conheço esse aqui. Oi! Ô, doente! Oi, que moleque louco, mano! Para de correr aqui, cara! Oi! Cuidado aí, cuidado aí! Que taverna, velho! Oi! Que moleque doente, mano! Não, não, onde que ele tá levando a gente? Oi! Ô! Oh. Ô, ah. Viado! Oi! Oi, Ítalo!
Mano, o que que esse moleque tá fazendo? Nossa, moleque doente. Ele largou lanterna, mano. Ô, Ítalo. Ítalo. Ele largou lanterna. Mentira, o celular dele, mano. Largou o celular. Galera, o Ítalo largou o celular dele, mano. Ô, Ítalo. Ele tá lá na frente, mano. Loucão. Ítalo. Mano, que merda, velho. Que merda, mano. Tá bem aí, mano? Nossa, parece que tá piorando, mano. Mano, que luz é aquela? Que luz é aquela? Ítalo. Merda. Merda, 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 merda. Ítalo. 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 Mano, que caminho de merda é esse? Ítalo. Nossa, mano, o Ítalo tá loucão, velho. Mano, vamos rápido, vamos rápido. Vamos, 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 vamos. Mano, Ítalo! Mano, eu tô perdendo o Ítalo, velho! Ítalo! Ítalo! Ítalo, mano! Mano! Ítalo, caramba, mano! Para, velho! Mano, segura aqui rapidão! Calma, mano, calma! Ítalo! Galera, o Ítalo tá loucão, mano! Mano, não dá. Caraca, o mato tá muito alto. Cuidado. Cuidado, mano. O mato tá alto. Cuidado. Mano, tô com medo, velho. Mano, o Ítalo tá muito louco, galera. O Ítalo tá doidão, mano. Mano, não dá pra enxergar nada. Mano, tá loucão. Ítalo. Mano, a vontade de deixar esse moleque aqui, velho. Mas ele... Não é ele, mano. Não é ele. Tá bem, mano? Tá, toque de tosse. Ferrou a voz. Toque de tosse. Calma, mano. Calma. Mano, cadê o Ítalo? Cadê o Ítalo? Nem fala, Sota. Nem fala, mano. Calma, velho. Merda é essa. Ítalo! Mano, eu não vou sozinho, não, vai. Minha calça tá caindo, velho. Ítalo! Ele tá muito lá na frente. Ele tá aí na casinha lá, mano. Mano, que merda é essa? Putz, ferrou. Putz, ferrou, tio. Tá sem iluminação. Ele tá indo naquela casinha lá, mano. Mano, eu não conheço aqui, velho. Vai quem conhece. Ele tá lá embaixo, mano. Naquela casinha lá, quando a gente entra, ele deu a volta. Mano, o que ele tá fazendo, tio? Ítalo! Ô! Ô, Ítalo! Mano, ele tá parado, velho. Ele tá parado, tio. Ele tá mexendo a cabeça que nem um doente. Ô! Ítalo! Não mexe nele, não toca nele, mano. Não toca. Ítalo. Não toca nele. Ítalo! Ítalo? Ítalo? Mano! Solta! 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 Que merda é essa, mano? Que isso, Cris? Os caras caiu. Ô, Ítalo!